I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Olá jovem, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiota 03. E hoje, galerinha, mais um videozão pesado pra vocês. Então, cara, se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho de notificação, coloca na opção todos. Pois dessa forma, cara, você vai ser avisado assim que tiver vídeo novo no canal. E bom, galera, meu, na boa, cara, eu não vi chegando, mas já filmei. E toda vez que eu vejo, cara, mexe comigo, não tem como, né, mano? Essa civiqueira e tapa, vai. Vamos ser sinceros, é bem provável que ela ainda não apareceu pra vocês. Eu gravei ela no Ali Babaixo e os 400 carros rebaixados. Aqui também, ó. Aí, ó, do Japa Custo, mano. Esse cara é monstro, hein, mano. Cê é louco, Corolla, coisa mais linda, galera. E, cara, já começamos daquele jeitão. Então já deixa o like, comenta. E aí, fala comigo, bebê. Civicão ou Corolla? Eita, a briga aqui é boa, hein, mano. Vermelho ou branco? Cê é louco. Faz o amor. Certo, doido, bonito, hein?
o astrão também, né, galerinha? O astrão também representa, né? Então é isso, galera. Fica aí com o vídeo. E, cara, deixa muito like, comenta que eu vou estar respondendo a todos vocês. Aí é top, hein, galera? Olha que louco, mano. Da hora. Ó, louco. Aí sim, meu jovem. Top, mano. Da hora. Caraca, galera, agora se liga nessa maré, bebê. Nossa, vai parar ali pra atender ele. Eu já vou. Pera. Ai, cara. Você tá maluco? É disso que o pai gosta, caralho. Você é louco? Que bagulho. Aí, aí, tá vindo ali ainda, mas. E aí, jovem? Só na paz? Ó. Tem Instagram? Já fala seu. Foi mal. Qual que é seu Instagram? É Junior _ Nazário. Top. Aí sim, cara. Da hora, vou chamar ali, ó. Essa é louca, hein, mano. E aí, jovem! Só na paz, meu querido. Já fala o Instagram aí pra galerinha. Moacir, Maré, HLX. Ah, você marcou lá depois. Isso. Pode falar, mano. Valeu, é mano. Você viu, cara. Eu fiquei pesquisando, mano. Vamos se envolver. É nóis, agora. Tamo junto. Ah, tá encostando, né? Quem gosta, encosta. Opa. É isso. Aí, ó. Black Trail, monstro. E aí, jovem, só na paz? Tranquilo. Tem Instagram? Qual é? Não tem, não. Não tem? É, não. Aí sim. Back trail é monstro, hein, mano? Aí anda, hein, cara? Cê é louco. É agora mesmo. Pegando fogo mesmo, não dá nada. Caraca, as goletas tudo louco aqui, mano. Ai, puta porra, quase que eu caio e quebro na cara. Meu Deus. E aí, jovem? Ó, aí sim, galera. Aí gostou de ver, mano. O goleto estourando ali, top. Ah, não, mas pra mais ser mais feliz ainda. Olha o do Laki que tá vindo aqui, ó. Galera, agora se liga aqui, mano. Olha isso, velho. Só não vai acelerar com o meu aqui, hein? Ó. Ó. Você é louco. Caraca, as goletas aqui tá monstro, hein, mano. E aí, jovem, da hora? Na paz? Já fala seu Instagram pra nós, hein? É um ponto gol preto, mano. É original, tudo de fábrica, assim? Original, só cima, fala o que tem aí pra nós. Tequeira, só cotinho e os aparatos aí. Só isso, olha. Só... Dá uns pau da Porsche de vez em quando. Não, não, isso é original. Aí, ó. Outro jovem aqui, ó. E aí? Só na paz? Claro. Bom dia pra nós. Bom dia. Já fala aí qual que é o seu Instagram? É Mano Reis. Mano Reis? Original também? Não, aqui é Turbo. Turbo? É. Quantos quilos? Tá 1,5 kg. 1,5 kg? É. Suave, tem mais alguma coisinha de preparação? Não, não. Só anda na Weber. 1,50 kg, sim. Daquele jeito. Você tá doido, bonito, hein, mano. Parabéns pelo projeto, cara. Da hora. Da hora.
beleza? Olha lá, carimbado agora, ó. Fiat 03, cachorro. Corolinha também, ó. Vai vendo. Corsinha também, ó. Corsinha não, esse é um clássico. E agora aqui, galera. Cara, aí sim, jovem. Esse é o Raven, galera. Ah, essa cheveteira é monstro, né, mano? Tá, ó. Goleta naquele modelo. Beleza? E aí, jovem? E aí, tá bom? Tá na paz? Já? Tá na paz. Fala qual que é o seu Instagram pra nós. Não tem Instagram, ela tem. É arroba silvio02. Top. É lá, foi, ou foi, vamos? Você pegou a equipe? Não. A cheveteira é monstro, mano. Ó, o Bobobi. É, Bobobi. Ó. Que goleta zero. E a outra de trás, ó. Aí sim, hein, jovem. Já dá um salve aí, qual que é o seu Instagram? É, não tem não. Não tem não? Não. Caraca. Top. Goleta zero, mano. E aqui? Da hora, hein, mano. Tem Instagram ou não? Ah, esse tem, aquele outro ele não tinha não. Qual que é o Instagram? É o Liga Dos Quadrados, do próprio carro. Liga Dos Quadrados, tudo junto. Demorou, Liga Dos Quadrados. Valeu, irmão. É nóis. Eu tinha também invocado aqui, ó. É o Spirit. Beleza? Instagram é esse aqui da frente? Aí galera, se liga, Saveiro monstro aí do homem. Já se apresenta pro canal, qual que é seu nome? Márcio. Márcio? É. E aí, Márcio, de onde vem a ideia de montar Saveiro quadrado dessa forma aí, turbão? Eu sempre quis ter um Saveiro, mano. Aí eu catei essa Saveiro era CHT Turbo. E aí eu modifiquei o projeto todo, coloquei o motor AP. Vamos botar o motorzinho pra galera aqui? E aí eu coloquei uma Futec F300, coloquei 4 bicos de torque, 4 bobinas independentes. Tá mexidinho o motor aí, chegando a uns 280 cavalos. Nossa, né? Nem anda. E tá bom. Daquele jeitão. Tamo então, aí, agora é projeto futuro aumentar pra colocar na pista. Colocar na pista? É. Louco. Vou mostrar a interninha ali pra galera. Aí, ó. Tá vendo, galera? Zero, mano. Esses bancos aqui é o Recaro? É Recaro. Aí, ó. Louco. Interninha. Cara, difícil de achar. Achei esses bancos aqui. Aí eu mandei encapado o MK7, né? Interna vermelha com amarelo. Ao meu gosto aí, né? Nossa, ficou bonito, hein, cara? Bom gosto, aliás, então. Ó, oh, louca, velho. Caraca, aí sim, cara. Parabéns, mano. Tem som também? Tem um som. Cadê? Tem como mostrar pra nós? Aí. É, vamos ver o somzão dela. Aí, galera. Nossa, e essa cor, cara? Próximo. Então, eu já peguei ela na cor amarela. Na verdade, eu não queria mudar o projeto, eu queria manter ele amarelo, porque são difíceis de achar essa cor é, aí, então, né? Não, é, então não, e a hora que você entrou ali, eu falei, caraca, primeira que eu vejo. E aí eu mantive o projeto, agora o próximo passo é fazer a caçamba, que não tá muito legal. Mas ah, não, mas esse é o projeto, mano, tá indo devagarzinho. Tem vários vídeos aqui no canal, onde você vai poder ver alguns projetos legais pra se inspirar, se inspirar. Aí. E é isso, mano. Parabéns pelo projeto. É nóis. Tamo junto, valeu. Aí, ó. Mais um 360 na nave do homem. Louco. Aí, ó. Top, hein, galerinha.
Aí, galerinha, se liga. Ford Ka. É Ford Ka ou Ford Fiesta? Aí o Fiote fala errado, aí esse cara fica tirando onda. Aí, ó. Qual que é o seu Instagram, mano? Já dá um salve, hein? É Casinho da Leste. Casinho da Leste. É. Top, já dá com o adesivo do Fiote agora. Caraca, aí sim. Samurai. É da hora, mano. Top. Da hora, lotadição, filho. Olha lá, pilha da Duracell, ficou legal. Aí, galerinha, se liga. Olha, os caracas, os detalhes aqui, coisa. Coisa fina, hein, galera. 000. E o Bravo aí, ó. SI, mano. Difícil ver nos encontros, hein, cara. Quem tem um desse aqui é o carro-chefe, mano. Olha que louco. Bonito, hein. Cadê? Se o dono tivesse aqui, já ia pedir pra abrir pra nós aí, ó. SI, ó. Daquele jeitão. Peguei ele entrando. É da hora. Space Fox. Vambora. Louco, né? Bonito, hein? Da hora.
Da hora. Aí sim, jovem. Nossa. Falou, jovem. Caraca, da hora o bagulho, hein? Lotado? Da hora, hein? E aqui agora, galerinha? Aí sim, meu jovem. Meu, eu vou curtir esse vídeo, cara. Na boa. Já fala aí, qual que é o seu Instagram? Qual que é o seu Instagram? Alguém vê o Instagram, velho. Ó, deixa eu dar um pouco. Oi, perdão? Deixa eu dar. WR Desmonte. WR? WR Desmonte. Fechou, top. Louco, hein, galera. Aí, ó. Um adesivo pra você. Depois dá um salve lá. Valeu, obrigado, mano. É nóis. Top, hein, cara. Você veio lá do Bonquio. É. Ah, escapou. Escapou a frenteira. Aí, aí, boa. Agora foi. Ufa! Valeu, Jão. Tamo junto. Fica sem grama por causa disso aí mesmo. É? Já fica solto por causa disso aí mesmo. É, então. O meu também é assim. Só que o meu tá alto. É nóis. Ó, a golfeira passando na rodagem. Top também, ó. É bonita. Falou, jovem. Vai com Deus. Bonita, hein, mano. E aí, jovem, da hora?
Calibra. Da hora. Valeu, mano. Tamo junto. Caraca, perdi. Nossa. Aí sim, jovem. Cê é louco, vim correndo pra pegar hoje. Rapando tudo, tem jeito. Falou, querido, vai com Deus. Top. Aqui. Um pouquinho você pega mesmo, tem jeito. É? Parte de baixo ninguém tá vendo mesmo. É isso. Jorda Preparações. Jorda. Aqui, ó. Ah, eu peguei. Top. Aqui, galera, agora. Ó. Bonito, hein, jovem? Caraca, mano. Estaluda, ficou louco, mano. E aqui, já. Top também, ó. Vamos ver se ele é aqui, já dá tempo. Falou, jovem! Falou, filhão. Esse Celta aqui tá a coisa mais linda também, mano. Fala, Cris! Mosquetona zero. Fala, jovem! Encosta lá na quinta-feira em Ribeirão, pô. Dá um salve aqui e mostra onde é. Demorou? É nóis. Ó, oh, vai sem medo. Isso aí. Golzinho original, indo embora agora, zero. Acabou de sair da braca. Só filtro e escape. Oh, oh. E olha lá, hein? É, tem Instagram. Mas o peso tá aqui, ó. É, né, velho? Eu tô olhando aqui já. Tem Instagram? Qual que é o seu Instagram? Hã? Qual é o seu Instagram? Tô sem Insta, mas segue, mano, lá no TikTok. Dilson Megazord. Fechou, me chama lá, pô. Aí tem tudo meu. Kawaii, TikTok, Instagram, é YouTube, é, Twitter. Vou continuar falando, é. Tamo junto, mano. É nóis. Não, tem tudo aí. É nóis, mano. Tamo junto. E aqui, galerinha. Aí sim, jovem. Sério, hein? Aí, galera. Ali babaixo aí, ó. E aí? Tranquilo, tudo bem? E aí, Jó? Só na glória. Ó, ah, mais bravo, hein? Tchau, vai com Deus. E o Camaro passa lá do outro lado da rodagem, ó. Vermelhão, coisa linda, ó. Ah! Oh, baby! Bora. Da hora.
Corolinha passando na rodagem. Beleza? E aqui, jovem. Olha aí. Aí é da hora, hein, cara. Top, hein, mano. Passatão L, ó. Louco. Jovem, cê é louco, mano. Deixa o like, se inscreve, comenta muito, mano, porque cê é louco, velho. Não tenho o que falar isso, porque ele falou que tá preparando ainda o motor do bagulho, mano. Demorou? Então é isso, galerinha. Deixa o like. É, tô falando pra você que é assim, ó. Deixa o like, comenta, compartilha. E é nóis, valeu. Fui, até o próximo vídeo. Valeu, meu jovem.